Hoje você vai conhecer um pouco da Expo Cannabis, esse evento que é um dos principais eventos que promovem a informação, que promove a comunidade dessas plantas maravilhosas. No vídeo de hoje você vai ter, presta bem atenção, vamos ter aqui uma oportunidade surpresa para você que está acompanhando esse vídeo. Presta bastante atenção e já te aviso que é um prêmio grátis. Então acompanhe esse vídeo atentamente até o final. Para você que ainda não me conhece, o meu nome é Jean, eu sou fundador da Plantando Bem e eu estarei presente na Expo Cannabis desse ano. O que é a Expo Cannabis? Bom, eu vou te mostrar aqui um pouco vou gravar aqui a tela do meu computador e o que é a Expo Cannabis. Bom, a Expo é esse evento que acontece no Uruguai, essa é a oitava edição. Nesse evento você tem mais informação sobre a planta, tem palestras, equipamentos, você também vai ver plantas vivas, você vai ver conferências, tem entretenimento também. Esse evento ele acontece nos dias 3, 4 e 5 de dezembro, então faltam 24 dias do dia que eu tô gravando esse vídeo, eu tô gravando no dia 9 do 11. Tem os patrocinadores que vão estar lá no evento, inclusive tem patrocinadores brasileiros, tem patrocinadores de bancos de sementes. E o que é a Expo Cannabis? A Expo Cannabis do Uruguai é a plataforma de informação mais importante sobre a cannabis e o cânhamo para a indústria da América Latina. E esse evento, na minha opinião, é uma utopia, é quase um Woodstock para quem mora no Brasil, porque você consegue ir para lá fazer uma viagem para um país legalizado e ter uma experiência de participar de um evento onde é legalizado, onde você pode, dentro do evento, acender um de boa, tudo dentro das leis. Inclusive, eu já participei desse evento e posso te falar que foi uma das melhores experiências dentro do mercado canábico que eu já tive. Quer ver? Vou pedir o editor para colocar aqui um trechinho de um vídeo que eu estou lá dentro da Expo Cannabis do ano de 2019. Veja só, por exemplo, as plantas vivas que tem lá dentro da Expo. E esse ano eu vou estar lá na Expo de novo. Eu já tô com a minha passagem comprada, já tá tudo certo para ir para Expo Cannabis desse ano. E aí, a gente vai se ver lá na Expo? Comenta aqui se a gente vai se ver lá na Expo. E para você que tá interessado também, que deseja participar desse evento, vamos falar mais informações sobre o evento. Então, ele acontece dia 3, 4 e 5 de dezembro, das 13 horas às 21. Então, das 1 hora da tarde às 21. O valor do ingresso é 7 dólares por cada dia ou 17 dólares para comprar o pacote pelos 3 dias. Eles também têm a opção aqui de experiência completa, 299 dólares. Na experiência completa, inclui ingressos para comer na praça de alimentação, dia de integração com jogos e surpresas, 3 noites de hotel, translado da hospedagem até a feira. Então tem aqui outras coisas incluídas dentro dessa experiência completa. O local desse evento é em Montevidéu, no Uruguai, em um centro de eventos chamado Latu. E se você deseja saber mais informações sobre a Expo, tem alguma dúvida, tem alguma pergunta, você pode seguir eles lá no Instagram. O Instagram da Expo é instagram.expoc.uruguai com Y. Então eu vou deixar, inclusive, vou deixar o link do Instagram deles aqui na descrição. Se você tiver alguma dúvida, vai lá, segue eles, manda um direct, faz a sua pergunta, faz a sua dúvida lá para eles e vê todas as outras informações para ver como você pode viver essa experiência também, como você pode participar também. E agora, como prometido, eu vou revelar para você a surpresa, o prêmio que eu vou sortear
sortear para você. E o prêmio é o seguinte: realmente vai ser um prêmio, um sorteio, uma coisa que eu nunca faço aqui. Então é uma oportunidade única de você ganhar um prêmio aqui na Plantando Bem. E esse prêmio vai ser o seguinte: vão ser 2 ingressos para Expo. Então você vai poder ganhar 2 ingressos para Expo. Como que você faz para ganhar o seu ingresso para Expo? Você vai fazer o seguinte: primeiro passo, a primeira tarefa é você curtir esse vídeo. Segunda tarefa, comentar nesse vídeo, comentar assim, ó: eu quero ir para Expo. Dessa forma que você tem que comentar: eu quero ir para Expo. E o terceiro passo que você precisa fazer é seguir o Instagram da Expo Cannabis, que o link dele vai estar aqui na descrição. Fazendo isso, você vai estar concorrendo a um sorteio de um par de ingresso para Expo. Então, se você deseja ir para Expo, participe desse sorteio e concorra a essa chance de poder ganhar um par de ingresso para você ir, você e seu amigo, você e sua mina, seu namorado, você e quem você quiser convidar. Beleza? Então é isso, tamo junto. Eu vejo você lá na Expo. Até mais. Grande abraço e boas colheitas.